Olha, isso aqui foi muita sacanagem, gente. Olha, eu achei. Aqui. A gente... Estamos aqui prejudicados, entendeu? Como é que a gente vai saber se o negócio tá com durex? Pela bundinha ninguém sabe nada. Pam, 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 pam. Pessoas, mais um vídeo aqui sensacional para te fazer feliz nesse dia de meu Deus aí na tua casa. E hoje meu convidado é especial porque ele é ator, cantor. Ele cantou pra mim e eu chorei, tive que botar meus cílios de volta porque caiu. E TikToker também, e ele dubla a mãe dele, e você já viu ele com certeza, porque se você não viu ele, você escutou a voz da mãe dele, né? E ela tá aqui, e hoje eu vou saber todos os podres de João Pedro! Ai, eu entro agora? Ele, eu entro agora! Bom dia! Bom dia, tudo bom, bem? João Pedro? Tá. Hoje eu vou descobrir se tu é chique ou não é. Tu é chique? Sou chique. Tu é chique. Mas por causa da minha mãe, que ela me fez chique, Entendi. Com o que tu gosta de gastar o teu money? Difícil. Com tecnologia, né? Com comida. Entendi, um iPhone, uma coisa básica. Esse quadro é o quê? O Bruninho, ele pega uma seleção de coisas. Tá. Vai ter duas opções. E a gente vai decidir qual é o mais chique, qual é o mais caro, entendeu? Tu é bom? Tu faz as compras da tua casa? Tu acompanha a tua mãe no mercado? É, assim, o que eu quero é sempre o mais caro. Então, assim, acho que... Entendi. Tu não é muito adepto de ir numa liquidação, num descontão? É, assim, não é muito. É aquela coisa mais, minha mãe que lute, mas aí assim, você também vai ter que pagar o seu, porque agora eu comprei um celular novo, quem pagou fui eu, né? Então assim... Maravilhoso, gostei. Sim. Então vamos começar, não esquece de deixar o seu like e compartilhar com uma pessoa que você quer que seja e esteja muito feliz hoje, tá? Pode trazer, Bruninho. Eu vim com fome, hein? Eu vim com fome, mas não vamos assustar o nosso convidado. Ai, eu amo! Tá, é pra pegar o mais caro? Não, pra você. Não, pra você gente vai dar que uma provar, avaliada, uma experimentada, se você quiser cheirar, se você quiser sentir a textura e ver qual que é o mais caro e qual é o mais barato. Olha, isso também. Meio. Meio. Meio mais ou menos. Mas. Vamos continuar. O que tu achou? Vai! O recheio fica mais pra dentro. Tem que chegar no recheio. O recheio é o X da questão. Chegou, gostoso? Bom. Agora vamos segundo bolinho. Qual será o mais caro, hein? Esse aqui. Eu acho, João. Tu vai sentir que o trigo que foi usado, João, o trigo, é um trigo bacana. É. Entendeu? Uma vibe mais, né? Não é? Entendi. Mas eles ali atrás, ó, ninguém presta. É, tem pegadinhas mil. Tem pegadinha. Eu acho que é esse aqui. Tu acha que esse é o caro? Eu acho que é o mais caro. Ó, então vamos fazer o seguinte. João foi nesse e eu fui nesse. Qual é o mais caro, querido diretor? Ponto para Bruna Games. Aê! O papelzinho é o mais caro. João, esse trigo aqui não tava de uma boa qualidade, João. Inclusive, custa o dobro do valor. Quanto que custa? Isso, gente. Custa, tipo, R$2,00 arredondando e o outro R$4,00. Isso aqui custa R$4,00? É um lanche de uma criança num colégio? Mas vem dois, então é isso, ó, preste atenção. Se for fazer um filho, a merenda tá cara. Que isso, gente? Que gel de cabelo? Agora é um parque de beleza. Olha um cosméticos. Tu passa gel no cabelo? Já passei. Pra ir em casamento, aí bota aqui um negócio bem lambido pela coisa. Fala bem assim, lambido. Né? Mãe gosta de passar um gel no cabelo. Minha mãe odeia. Quando era pequena, eu gostava de fazer o cabelo bem assim. Aí ela falava, João Pedro, tá horrível. O que, que você tá fazendo isso aí? Cabelo todo lambido pela vaca. Que é isso? Pelo amor de Deus. Aí eu falava, ah, tá bom, eu que lute. Mas, ó, só de olhar, é o menor. É o já mais tem cara de mais caro. Mas, tu acha? Gente, não vamos julgar o livro pela capa. Hein? Vamos cheirar. Nossa, que cheiro de perfume de homem, assim, um Avon. Não é? Sim. Não é? Não trabalha no Avon isso aqui? Esse aqui. Peraí, deixa eu enfiar meu dedo. Não tem? Caraca! E, deixa eu ver isso aqui. Tem um cheirinho de carro. Gente, olha. Esse aqui eu achei. A gente tem que ver da qualidade também, né? Qual iria prender o cabelo melhor? Qual é fazer a função do gel, né? Eu tô bem em dúvida. Qual que tu acha que é o mais chique?
Eu acho que uma pegadinha só porque esse é o menor, vai ser o mais caro. Porque faz muito sentido isso no mundo do, das vendas, né? Faz. Quanto menor, mais caro. Claro. Eu vou nesse, João. Porque ai, só pra gente... Ai, eu também tô achando que... Sabe por quê? Esse cheirinho tá... Que não adianta. A pessoa vai vender desse tamanho aqui e vai ver um maior, mais barato. Não faz sentido. Vai comprar o menor. Tá, vamos nesse então. Vamos nesse. Diretor, esse é o mais chique. Exatamente. O vermelho é o mais caro. Bom. Quanto que custa? Pra gente saber. O mais barato, ele custa R$3,19. E o mais caro, ele custa R$17. Ah, 13? Eu ouvi 3. Gente, a diferença de 10 reais, mais de 10 reais. Vale mais a pena esse, tá, gente? Aqui, ó. Pode comprar. Tá. Pilhas? Ah, mas isso aí eu não... Tu entende de pilhas, João? Nada. João... Eu acho que assim, é tudo igual, só muda a cor. Mas como é que a gente vai descobrir se é realmente é tudo igual? Então, não, olha só. Ah, essa é de uma marca. A verdinha é de uma marca e a pretinha é de outra marca. Tá bom. Será que é pelo peso? Olha, isso aqui foi muita sacanagem, gente. Olha eu aqui. Achei. A gente... Estamos aqui prejudicados, entendeu? Como é que a gente vai saber se o negócio tá com durex? Pela bundinha ninguém sabe nada. Ô, João, eu vou... Ih, João. Essa aqui tem um dourado. Eu acho que é o expensive. Pois é. É dourado e preto. É uma coisa mais chique, uma coisa mais festa de 15 anos. É isso. Né? Tô achando também. Ô, gente. Ô, diretor, é essa? Aqui. A verde. Muito bem. Os dois errados. Hã? Ih, olha aí. A preta. Sim, gente. Tem entendi. Uma diferença de 5 reais aí no preço de uma pra outra. 5 reais. Bruninha, pois é comida? Bruninha. Amendoinzinho, ó. Mínima ideia. Minha mãe ama amendoim. Depois a gente dá ali pra eu ela. Eu também a gente amo, vai, a gente vai escolher o mais caro e dá pra ela. Tem que, olha, amendoim é muito bom de se julgar, porque existe amendoim é e amendoim. Crocante, gente, isso aqui. Gostoso? Bem crocante. Gostei. Nossa, bem salgado isso aqui, ó. Isso que eu ia falar que é um bom ponto de análise, o sódio. Nossa, isso é bem salgado. É igual. Degustar. Mesma coisa. Não dou nada, tá? Olha só. Esse aqui, tu sentiste que tem um salzinho grosso? Sim, esse aqui tem uma textura. Esse aqui é liso, né? Esse aqui tem um rebuscamento. Uma coisa mais... Aquele sal marinho do Himalaia, aquele sal do Himalaia. Vai que é caríssimo. Isso é aquele rosa, o sal rosa. Deixa eu ver aqui. Deixa eu ver com o cheiro também. Não tem cheiro nenhum, não, João. Tem cheiro. Deixa eu ver esse. Esse aqui tem um cheirinho mais forte, João. É. João, esse aqui tá mais comunzão. Eu vou no... O diretor, eu vou nesse aqui, hein? Tu vai em qual, João? Ai, eu não sei. Eu achei esse aí diferenciado, não sei por quê. É? A gente tem uma... Confia no não teu sei. Taco. Tá. Vou nesse aqui. O João vai no lisinho, o diretor. Vou no liso. E o João tem um paladar mais chique, porque é o que tá marcado com a fitinha, é o mais caro. Tem... Tá marcado? Então tu ganhou. Ah, a gente nem sabia que existia isso. Bom saber, da próxima vez. Bem mais caro, inclusive, porque um custa R$9 e o outro custa R$18. Olha a matemática vindo. João, vamos comer R$18. Tem que valorizar isso aqui. Vamos comer. Pera, gente, o diretor ele sempre pede pra eu arrumar o cabelo. Eu já sei. Lactobacilos vivos. Ai, adoro lactobacilos vivos. Bruna, ajeita o microfone também, que ele pipocou aí. Gente, eu tô toda onde? O fio tá saindo, isso. Vocês botam isso, hein, gente? Eu quero que a galera veja na edição. Pode mostrar. É o mesmo? Não, aqui é o mesmo, esse aqui é outro. Nossa, parece leite. Tu já experimentou? Eu vou começar por esse aqui. Sim, eu adoro. Cheiro de... Interessante. É. Isso, eu não tenho maturidade pra esse lactobacilos. Exagero também, o Bruninho exagera, né? Pra pois que é. Isso? Era só um chatezinho lindo. A gente não veio com... Tá? E agora o grandão. João, te falar que esse aqui tem gosto de água com açúcar. Que é muito doce, né? Não é ruim. Acho que esse aqui tem cara de ser mais chique. Nossa, gente, isso aqui... Se esse for mais chique, eu vou ficar chateada. Porque é ruim, hein? Eu acho que eu prefiro esse aqui. Eu também. Eu acho que esse é o chique. Olha, João, acho que é pegadinha. Mas vamos de chique no pequeno, diretor? Esse aí faz jus ao valor e vocês acertaram. Ah, muito bem. Um custa R$3,89 e o outro R$11,40. É, por R$3, realmente deu pra fazer água com açúcar. Nossa, você bebe esse aqui, tá sem, até sem açúcar. Lá vem ele com coisinha pra tomar de novo.
Bruninho, que exagero, ó, Bruninho. Vendo daqui, esse aqui tem a cor do banco. Esse aqui não, é um pouquinho mais claro. Tá na paleta. Os dois estão na paleta. Esse aqui parece aquele negócio quick, sabes? É. Sim, que um coelho. Delicinha. Ai, eu amo. Nossa, que cheiro forte de morango. Gosto... Ah, meio... Não, né? Mas tá. É. Nossa, gente, depois do Depois Yakult... fica tipo um... Então tá bom. Um gostinho de... Não sei. Ih, esse é mais grosso. Esse é melhor. Esse é melhor. A consistência é diferente. Esse aqui é melhor. Esse tá mais líquido, gente. Esse aqui tem mais corante, entendeu? É, vai que gastou mais no corante. Exato. Entendeu? A gente não sabe. Deixa eu ver. A gente não sabe. Corante é caro? A gente tem uma ideia de valor de corante? Não tem. Na make é caro. É, acho que eles não botam corante de make no... O iogurte, acho que eu não vai estar sendo opção. Então, é, eu espero. Então não foi. Ô, diretor, eu vou nesse. Tu vai em qual, João? Também vou nesse, mas assim... Tu vai no grandão. Se tivesse uns pedacinhos de morango, acho que seria ainda mais caro, mas não tem. Mas eu vou nesse. Tu vai nesse. Parabéns, vocês estão muito chiques, os a dois acertaram. É tá vendo? Qual o money desse iogurte aqui? Um custa R$5 e o outro custa R$9. Tá caro também. Que isso, Bruninho? Guardanapo. É o último Guarda produto? Guardanapo. Deixa eu ajudar. Entendi. Guardanapo é pra limpar uma boca bacana. Esse aí, realmente, né? Vamos ver. Ó, esse aqui... Nossa, que cheiro ruim. E aí, gente? Não, esse aqui eu acho que é aquele de festa. De festa de criança. É, você passa, não sei, é mais áspero. Pegar esse aqui. Esse aqui tem um desenho, gente. Eu acho que quando é trabalhado numa gráfica é mais caro. Esse aqui é uma coisa mais de vó, uma coisa mais rendada, ó. A gente pode ver. É chique, tem umas flores, uma natureza, né? Esse aqui tá muito na cara de ser chique, João. É. Esse aqui foi feito... Esse aqui é aquele macio. Pacotinho de 49 centavos. Exatamente. Passando. Ontem a gente fez papel higiênico, entendeu? É. São coisas que a gente boca... É importante a gente cuidar direitinho, importante, né? Não pode ser uma coisa macio. Áspera. Que machuca e fere a nossa... É isso aí. Essência. Então o Diogo tá lá rindo. Ai, meu Deus. Tá, tu vai de qual? No... Ah, eu vou no da avó. No trabalhado. Trabalhado, exatamente. Acertamos, diretor? Era o de cá ou de cá? O trabalhado. É o trabalhado. Não, então, daí é o quê? Da esquina. Da direita. É esse aqui. Ambos acertaram. Achamos chique, perdão. Qual foi o placar, Burrinho? Tu tá contando, diretor? A gente Eu acho que todo a gente mundo. Terminou empatado, João. Exatamente, por quê? Mas eu acho que a gente é chique. Eu acho que a gente soube diferenciar a nossa chiqueza. Eu acho que vocês foram bem nisso. Não é? De um produto caro, num produto caro. E o que vocês acharam, gente? Comenta aqui embaixo se tu sabe tudo dos produtos, se tu manja tudo. E achou a gente tanso de meu Deus aqui e falou, poxa, vocês erraram isso? Como vocês erraram isso? Era óbvio. As redes sociais do João vão estar aqui embaixo. Segue lá. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau! Tchau.